Oi, pessoal, tudo bem? Hoje quinta-feira. Vamos para mais um treino aí. Vamos ver o que tem para hoje, né? Hoje a gente vai fazer um treino que é uma volta toda, inteira, tá bom? Faz tempo que a gente não faz. Pezinho, colchonete, garfinha de água. Vamos embora, a gente só para a hora que acabar a primeira volta toda, tá bom? Vamos aquecer um pouquinho? Vamos lá. Primeiro, puxa a perna atrás. Primeira volta, a gente sempre faz um pouquinho mais devagar, né? Pra gente dar uma aquecida aí. Tá aprendendo também os movimentos, saber o que que a gente vai fazer, certo? Sobe o joelho. Aí. Vamos lá no chão e mão na cintura. Vamos embora. Aí, as duas mãos vão na frente, olha lá para trás e volta. Olha para trás e volta. Aí, alternando os braços. Aí, lá em cima, dá uma espreguiçada e segura um pouquinho. Aí, soltamos. Bom, vamos lá, pessoal. Começamos e não paramos mais, certo? Vamos embora? Prepara agora, pessoal. A gente vai fazer corridinha no lugar, tá bom? 3, 2, 1, valendo! Vamos embora! Vamos que vamos! Vamos aquecer, que tá frio aqui em São Paulo, hein? Vamos embora! Fica no lugar. Mais um pouquinho. Falta pouco. 3, 2, deu? Pessoal, quem quiser pegar o pezinho aí pode pegar. Quem preferir começar sem, começa sem. Tá bom? Vamos agachar. 1, 2 e sobe um. 1, 2, sobe um. Tá bom? Vamos fazer 10 vezes desse. Vamos lá? 3, 2, 1. Valendo. 1, 2, 1. Vambora. 2, 3, 4. Quadril para trás. 5. Tem que descer lá embaixo. 6. Olha o tronco. 7, 8, 9, 10. Boa! Vamos para o próximo. No colchão. Pode deixar o pezinho aí do lado. Olha lá. Uma perna na frente. A gente vai levantar o pé que está na frente. Tirou do chão. Ficou em pé e ajoelha. Tira do chão. Fica em pé e ajoelha. Tá bom? Quem achar que tá muito fácil, pode segurar o pezinho aqui em cima no ombro. Tá bom? Prepara, vamos lá. 3, 2, 1, valendo. Subiu. E volta. 2. E volta. 3. 4. 5. 6. Isso, sem pôr a mão na perna, em 7 e 8. Aí, troca o lado. Vamos lá, mesma coisa? Levanta o pé e vamos embora. 1, opa. 2. 3. 4. 5.
Vamos junto, hein? Seis. Sete. E oito. Deu? E agora? Sumô. Afasta. Um, dois e sobe. Um, dois e sobe. Se tiver fácil, segura o pezinho aqui embaixo. Tá bom? Três, dois, um. Valendo. Um. Subiu. Dois. Subiu. Três. Capricha na descida. Cinco. Seis. Vambora. Sete. Oito. Lá embaixo. Nove. Mais uma. Dez. Deu. Boa. Vamos para o próximo. Próximo, pessoal. Soltinho, abre e fecha. Sem os braços. Tá bom? Três, dois, um, valendo. Vambora. Abre e fecha. Vambora, vambora, vambora. Força, força, força. Tá quase? Cinco, quatro, três, dois, deu? Boa! Agora a gente vai pro chão. Vamos fazer flexão de braço. Ó, quem tá acostumado a fazer com o joelho, vamos tentar tirar o joelho pelo menos em duas, tá bom? Quem já está acostumado faz 100 e quem não consegue de jeito nenhum, aí vamos caprichar nessa com o joelho aqui, desce lá embaixo. Só são 10 repetições, tá bom? Prepara? 3, 2, 1, valendo, vamos embora. 1, 2, 3, tem que ir lá no chão. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Deu! Levantou. Pega os pezinhos aí. Elevação frontal. Palma da mão virada para baixo. Tá bom? Vamos subir até a linha do ombro e vamos descer. 10 vezes. Prepara. Um. E volta. Dois. Três. Quatro. Cinco. Vambora. Seis. Sete. Oito. Nove. Mais uma. 10, deu. Continua com o pezinho na mão. Agora a gente vai fazer uma remada fechada e uma remada aberta. Vamos lá? Desce o tronco à frente. Uma remada fechada, uma aberta. Cotovelo 90 graus. Fechada, aberta. Vamos lá? Esse eu vou marcar o tempo. Prepara. 3. Dois, um, valendo. Fechou e abriu. Mantenha as costas bem retinha. Vambora. Força. Fechada, aberta. Vamos que vamos. Força, força, força. Tá quase? Três, dois, um, deu? Boa, deixa o pezinho aí do lado. Agora a gente vai fazer a nossa cordinha imaginária aí, vamos lá? Prepara? Três, dois, um, cordinha. Vambora. Vamos que vamos.
Sem parar, hein? Vamos lá. Já esquentou, hein? Vamos lá. Tá quase. Três. Dois. Deu? Boa. E agora? No chão. Deitamos barriga para cima. Pés apoiados no chão. O braço vai sair de lá de trás. Toca no joelho. E volta lá atrás. Vamos lá, vou marcar o tempo. 3, 2, 1, valendo. Sobe e volta. Sobe e volta. Vamos embora. Tira o ombro do chão e volta. Força. Tira o ombro e volta. Tá quase. Deu? E agora? Agora a gente vai fazer o abdominal completo. Puxa uma perna só. Volta lá atrás. Puxa a outra. Volta lá atrás. Vamos lá? 3, 2, 1. Valendo. Alternando as pernas. Solta o ar em cima. Capricha. Subiu, desceu, vambora. Força, força, força. Três, dois, um. Deu. E agora? Braços para baixo. A gente vai fazer abdominal inferior, as pernas alternando. Olha lá. Sobe uma, desce a outra. Vamos lá? Vou contar 20 vezes. Vamos caprichar? 3, 2, 1. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5. Capricha. 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, tá acabando, 4, 3, 2, deu, boa, acabamos esse, vamos pro próximo, sem parar, sem parar. Agora a gente vai fazer agacha e salta, 10 vezes só. Vamos lá, ó. Agachou, saltou, cai embaixo. Vambora? Prepara? 3, 2, 1, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, deu. E agora? Deixa eu ver. Agora sim, ó, pessoal, pega o pezinho de novo. A gente vai fazer o stiff, que a gente desce lá embaixo, ó. Vai puxar o braço e estender atrás no tríceps. E volta. Subiu. Desce, puxa, estende atrás e volta. Vamos lá? Prepara. 3, 2, 1. Valendo. Desceu, puxou, estende e sobe. Força. Vambora. Vamos trabalhar esse tríceps aí, exercício combinado. Força. Puxa, estende atrás, bota, estende o braço, subiu. Vambora. Força.
Deu, muito bem. Próximo no colchão. A gente vai fazer tríceps também, então leva o pezinho junto. Olha lá. Deitou. Tríceps, testa e sentou. Volta. Deitou. Sentou. Vambora. Prepara. 3, 2, 1. Tá valendo. Testa, sentou. Testa, sentou. Vambora. Força, força, força. Capricha. Força, força, força. Última. Deu. E agora? Agora a gente vai ficar parado na prancha, cotovelo no chão. Vambora? A prancha nunca larga da gente, né, pessoal? Prepara. 3, 2, 1. Valendo. Segura. Último exercício do blocão todo. Agora a gente vai beber uma água e vamos direto de novo, hein? Segura. Segura. Deu? Boa! Água, pessoal. E vamos começar tudo de novo. Sem parar agora, a gente pode dar uma acelerada, hein? Vamos lá? Preparados? Vamos começar? Vocês lembram qual é o primeiro? Corridinha no lugar. Vamos embora? Prontos? 3, 2, 1. Valendo, foi. Vamos embora. Não pode parar. Vamos que vamos. Intensidade vai depender de vocês. Quer intensificar? Acelera. Vambora. Força. Não para, não para. Três. Dois. E deu. E agora? Agacha 2, sobe 1. Vamos lá? Quem quiser pode segurar o pezinho embaixo. Vamos fazer 10 vezes. Prepara. 3, 2, 1. Valendo. 1, 2. Tem que ir lá embaixo. 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Deu? Ajoelha e levanta. Vamos lá, primeira perna. Subiu a perna da frente, levantou. 1, 2, 3. Vambora. 4, 5, 6. Tira o pé da frente. 7, 8. Troca a perna, vamos direto. 1, 2. Sem pôr a mão, hein? 3, 4, 5, 6, tá acabando, 7, mais uma, 8, deu, sumou, desce 2,
Sobe um, prepara. Um, dois. Um, dois. Força. Três. Quatro, capricha embaixo. Dois embaixo, sobe um. Cinco. Seis, joelho na direção da pontinha do pé. Sete. Oito. Nove. Dez. Boa. E agora? Saltinho, abre e fecha. Vamos lá? Três, dois, um, valendo. Vamos que vamos. Força, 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 força. Não para, não para. Vambora. Capricha aí. Saltinho, abre e fecha. Força. Três, dois, deu. E agora, flexão de braço. Vamos lá? Vamos caprichar? Quem tá com o joelho, tenta fazer sem o joelho. Deixa o tronco bem retinho, desce até lá embaixo e sobe. Vamos lá? 10 vezes. Três, dois, um. Vamos lá? Valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Boa! Levantou. Peguem os pezinhos aí. Palma da mão virada para baixo. Vamos lá? Sobe os pezinhos na linha dos ombros. Sobe e desce. Vambora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Deu. Fica com o pezinho na mão. Remada fechada, remada aberta. Desce o tronco. Fechada e aberta. Valendo. Prepara. Foi. Vambora. Cotovelo 90 graus, hein? Força, força, força. Capricha. Vambora. Não para. Tá acabando. Força, força, força. Tá quase. Três, dois, um. Deu. E agora? Cordinha. Vamos lá? Prepara. Três, dois, um. Valendo. Vambora. Não para. Cordinha, cordinha, cordinha. Não para. Força, força, força. Força, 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 força. Três, dois, um e deu. Colchonete, colchonete. Vamos lá. Abdominal, pés apoiados no chão. A gente vai subir, tocar no joelho e voltar lá atrás. Vamos lá. Três, dois, um, valendo. Solta ali em cima e volta. Vambora. Força, tira o ombro do chão. Isso, solta lá em cima.
Força, força, força. Não para. Tá quase. Três, dois, um. Deu. Abdominal completo. Sentou. Puxa uma perna só. Valendo. Dois. Vamos lá. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Aí. Vamos lá. O último, abdominal inferior. Não é o último, não. Ainda tem a prancha. Vamos lá. Prepara. Três. Dois. Um, abdômen inferior, valendo. Um, dois, três, quatro, cinco. Sobe uma, desce a outra. Oito, nove, dez, mais dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, deu. Levantamos, ainda não, acabou. Agacha e salta. Vamos lá? Preparação 10. Lembra? Prepara 3, 2, 1, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, vamos lá. 6, 7, 8, 9, deu. Pezinho na mão. Vamos lá? Stiff com tríceps, remada e tríceps. Prepara. Três, dois, um. Desceu, puxou, estende atrás e volta. Vamos embora. Força. Força, não para. Puxa, estende o braço, o cotovelo fica fixo e sobe. Força, força, força. Aí, deu. Agora vamos para o chão. A gente tem aquele tríceps com abdominal. Vamos lá, pernas estendidas. Três, dois, um. Flexionou, sentou. Um. Vamos embora. O pezinho vai lá em cima da cabeça. Capricha. Força, força, força. Não para, não para. Deu! E agora? Pranchinha para fechar essa volta. Vamos lá? Prepara. Três, dois, um. Valendo. Segura. Segura aí. Abaixa o quadril, mantém as costas, cabeça alinhada, segura. Não para. Falta pouco. Segura aí. Tá quase acabando, tem mais uma volta só. Para fechar. Três, dois, um. Deu! Vamos de novo, mais uma volta. Última volta. Vamos lá? Prepara. Água rápida. E vamos em frente. Corridinha no lugar. Última volta. Vamos lá? Prepara. Três, dois,
Valendo, vamos. Corridinha, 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 vambora. Não para, não para. Capricha. Sobe o joelho, sobe o joelho. Tá quase, tá quase. Três, dois, deu. E agora? Agacha dois, sobe um. Vamos fazer 10 vezes? Vamos, peguem os pezinhos. Quem tá fazendo com o pezinho aí? Sobrecarga fica maior. Vambora? Prepara? Vamos lá. Um, dois, sube um. Dois, lá embaixo. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Vambora. Oito. Nove. 10, boa, ajoelha e levanta, vamos lá, prepara, 3, 2, 1, subiu, 2, 3, vambora, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, boa, fizemos duas a mais na última, 1, vambora, 10 com a outra, 2, 3, vambora, 4, 5, vambora, 6, força na perna, 7, mantém o tronco retinho, 8, 9, última, 10, subiu, boa, sumou, desce 2, sobe 1, pode segurar o pezinho aqui no meio, 3, 2, 1, valendo, 1, 2, vambora. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Boa. Acabamos esse saltinho. Deixa eu ver, saltinho não. Saltinho, abre e fecha. 3, 2, 1. Valendo. Vambora, vambora. Vamos que vamos. Última volta. Capricha. Vamos em frente. Tá acabando. Capricha, capricha. Cinco, quatro, três, dois. Deu? Flexão de braço. Vamos lá no chão. Prepara. 10. Vamos tentar sem joelho. 3, 2, 1. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Peguem os pezinhos. Palma da mão virada para baixo.
Sobe e desce. Vambora? Prepara 10, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa! Remada fechada e aberta. Prepara? 3, 2, 1. Valendo, desce o tronco. Puxou, fechada e aberta. Vambora. Vambora. Força, força, força. Não para. Capricha, mantenha as costas bem retinha. Tenta levar o cotovelo lá em cima. Deu. Soltamos os pezinhos. Agora sim, nossa cordinha imaginária aí. Vamos lá? 3, 2, 1. Tá valendo, vambora. Reta final, hein? Tô molezinha hoje, hein? Vambora. Cordinha, cordinha, cordinha. Força, força, força. Não para. 5, 4. 3, 2, 1. Deu! E agora? Abdominal. Vamos lá. Deitou. Pés apoiados no chão. O braço sai de lá de cima. Toca no joelho. E volta lá atrás. Vamos lá. 3, 2, 1. Tira o ombro. Solta lá em cima. Força, força. Capricha. Tira o ombro do chão. Vambora. Força. Força. Deu? E agora? Completo. Puxa uma perna depois da outra. 1, 2, 3. Vambora. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora? Braços para baixo. Sobe uma perna e desce a outra. Vamos, 20. 3, 2, 1. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6. Tá acabando. 5. 4, 3, 2, deu, boa! E agora? Última parte, hein? Agacha e salta. Vamos lá? 10 vezes. Reta final. 3, 2, 1. Foi? 1, 2, 3. Vambora. 4, 5, 6, 7, 8. 9, deu. Pezinho na mão. Vamos lá, desce no stiff, puxa na remada, estende o braço no tríceps. Prepara. 3, 2, 1, valendo. Desce, puxa, tríceps, volta. Desce, puxa, tríceps, volta.
Vamos embora. Vamos embora. Força. Agora está ficando bom. Capricha. Deu. Vamos para o colchão. Leva o pezinho. Vamos lá. Tríceps, testa. E sentou. Vamos lá. Prepara. Três, dois, um. Valendo. Tríceps. Sentou. Tríceps. Sentou. Vambora. Força, força, força. Tá quase. Na hora que senta, joga o pezinho lá em cima da cabeça. Três, dois. Boa, e agora? Pranchinha para fechar tudo. Vamos lá? Três, dois, um. Prancha parou, segura. Reta final, hein? Depois desse, só alongar. Segura. Aguenta firme aí. Prancha, a gente já tá tranquilo já, hein? Segura. Três, dois, deu. Boa! Conseguimos! Boa! Vamos dar uma alongadinha, pessoal. Vou baixar aqui. Aí. Vamos aproveitar o colchão. Deitamos. Abraça as duas pernas. Relaxa o pescoço. Segura. Dá uma balançadinha de um lado para o outro. Segura uma perna só, a outra pode estender no chão, segura. Troca o lado. Puxou. Soltou. Alonga o braço lá em cima. Inspira, segura. Soltou. Vira de lado, vamos lá. Virou. Puxa a perna que tá aí em cima, puxa atrás. Segura um pouquinho. Tranco lado, mesma coisa. Vamos girar. Puxa a perna que está em cima, atrás. Segura. Aí, soltou? Vamos sentar? Estende as duas pernas lá na frente. Inspira e vamos segurar lá na pontinha do pé. Segura um pouquinho. Voltou. Puxa uma perna em cima da outra. Cruzou. Segura lá embaixo.
Volta. Trocou a outra perna. Segura lá embaixo. Segura. Tenta segurar lá no seu tênis. Soltou. Borboleta. Vamos lá na frente. Desce o máximo que conseguir. Segura. Volta devagarzinho. Pode relaxar as pernas. Alonga os braços lá na frente. Segura. Alonga atrás. Tronco retinho. Respira. Lá em cima. Olha lá para a mão. Soltou. Relaxa os ombros, solta um pouquinho o pescoço. Aí! Acabamos! Parabéns, pessoal! Mais um dia, né? Um dia de cada vez. Seguimos firmes. E semana que vem tem mais. Quem quiser ir lá na USP, sábado a gente está com o treino funcional lá, bem legal. Tá bom, pessoal? Vamos lá visitar a gente. Um beijo! Tchau!